Olá. O PROCON de Mato Grosso atendeu em 2016 mais de 32 reclamações. Sobre este assunto, nós vamos conversar com a superintendente do PROCON, Gisela Simona Viana de Souza. Muito obrigada pela sua presença aqui no RDTV, Gisela. É um prazer estar aqui, né, poder de alguma forma prestar esse esclarecimento à população e uma prestação de contas também de tudo o que aconteceu aí no ano de 2016. Bom, então vamos fazer aí esse raio-x de 2016. Quais foram as áreas mais demandadas? Qual foi a maior reclamação nesse período? Então, nós continuamos aí com a área de serviços essenciais, como a área mais demandada, e energia elétrica aí, infelizmente, liderando esse ranking, né? Há um exercício aí de tentativa de diminuição de reclamações envolvendo energia elétrica, mas infelizmente, desde que nós tivemos a mudança da rede, né, do grupo Rede para a Energisa, infelizmente, nós ainda não conseguimos, né, ter esse número caindo, né? Isso é muito ruim. Enquanto no ranking geral de reclamações a gente tem uma diminuição, para você ter uma ideia, nós fechamos 2015 com cerca de 37 mil reclamações. E 2016 cai para cerca de 32 mil reclamações. Mas quando compara a energia elétrica com a energia elétrica, esse valor ainda é maior do que o ano passado. Que tipo de problema o consumidor está tendo com a energia elétrica nesse Os caso? problemas maiores, nós iniciamos o ano de 2016 com uma determinação da Energisa de fazer uma mudança de rota. Uma mudança de rota que acabou desobedecendo a lei porque ela não foi avisada para o consumidor. Que seria o quê? O dia que se faz a leitura mudou. Né? Eles mandaram embora várias pessoas da empresa e isso fez com que não dessem conta de continuar fazendo as leituras nos mesmos dias. Então, você tinha consumidor que você tem na regra geral, né, e permitido por lei fazer leitura entre 27 e 33 dias, você tinha consumidor com leitura de 40 dias, 45 dias, né, o que dava o choque na hora que você via ali a conta, um valor bem mais alto. Né? Até porque em Mato Grosso nós temos um ICMS escalonado. Então, quanto mais você consome, mais imposto você paga. Né? E isso impactou muito na conta dos consumidores e não se conformando e não tendo acordo imediato com a empresa, acabaram buscando o PROCON. E nesses casos, como é que o PROCON atua? Vocês estão conseguindo trazer aí uma resposta para o consumidor? Sim, nós fechamos o ano aí com cerca de 77% de resolução de demanda, né? O que é um índice positivo, né, no que se refere à quantidade de resolução, mas ainda há uma falta aí de responsabilidade um pouco das empresas no sentido de você ter melhorado aquele atendimento ao consumidor, o call center, né, que muitas vezes você não tem um call center que resolve o problema, então o consumidor precisa da intervenção do órgão público para resolver a demanda, né? Você tem aí, às vezes, os postos presenciais, ainda com atendentes muito limitados em termos do que pode fazer para resolver o problema do consumidor, o que acaba aí essa necessidade de ir ao órgão, né? Quanto agora também aos outros serviços essenciais, que parece que também tem um grande número de reclamações, né? Água, esgoto, celular. O consumidor acaba tendo esses mesmos problemas? Como é que está sendo esse movimento aí desses serviços prestados? Então, veja, o que é interessante destacar nesse ano de 2016 também é essa questão do momento econômico que nós vivemos, né? Essa queda de reclamação, por exemplo, nós entendemos que ela aconteceu um pouco por todo esse contexto de crise econômica, né? O consumidor acaba comprando menos, automaticamente ele reclama menos. Tanto que, para se ter uma ideia, produtos que no ano passado nós tínhamos aí ele em torno da área de terceiro lugar, esse ano ele cai para quarto lugar, você tendo aí assuntos financeiros antes dele, exatamente porque o consumidor procurou muito órgão também no sentido de renegociar débitos, né, de pessoas que estavam endividadas, não conseguindo pagar, não conseguindo ter uma forma de reduzir juros, multa e outros encargos cobrados aí por várias instituições financeiras. Então o órgão acabou sendo bastante demandado nesse sentido, né? Então cai produtos aí, ou seja, a aquisição do
consumidor diminui, né, mas você tem aí o consumidor mais atento também a esses serviços essenciais. Uhum. Né? Nós tivemos também no ano passado um aumento aí de impostos na área de TV por assinatura, por exemplo. Então você vê empresas como Sky, como Net, nesse ranking entre as 10 mais reclamadas, exatamente porque o consumidor não concordou aí com os valores, né? E muita gente cancelando esse tipo de serviço. Uhum. Né? Então isso aconteceu muito também. E um outro quadro é a questão dos planos de saúde, né? Que a gente não pode deixar de dizer, Mato Grosso um retrato um pouco do que aconteceu em todo o país, né? Em que o consumidor, com a grande quantidade de desempregos e muitas vezes você tendo plano de saúde que é via empresarial, você tem esse consumidor tendo o plano cancelado, né? Ele tentando ainda fazer uma migração para um outro plano, só que os valores muito altos, né? E então cancelando também. Mas grave a situação daqueles que estão sob tratamento, né? Às vezes situações graves, algumas pessoas com câncer, outras pessoas com doenças bastante graves aí de internação, de cirurgia. Então aí o órgão acaba sendo o ambiente onde se tenta uma resolução para evitar maiores danos, né? Uhum. Para o consumidor que nesse caso já está com algum problema, não buscou ainda o órgão, que tipo de provas ele pode reunir para demonstrar aí que ele está sendo lesado ao seu direito? Então, sempre para reclamar no PROCON, é preciso que você leve uma prova da relação de consumo, né? Então, se você comprou um produto, tem que ser a nota fiscal desse produto. Se trata de uma reclamação, por exemplo, dos serviços essenciais, a fatura que você entende que o valor está maior cobrado, por exemplo, a fatura de água, a fatura de energia, ela tem que acompanhar, né? Uma fatura do cartão de crédito. E sempre documentos pessoais, e também, que eu digo RG e CPF, um comprovante de endereço é importante para que você faça essa reclamação. Uhum. Né? E lembrando aí aquelas pessoas que muitas vezes não são os titulares do direito, quer dizer, é uma conta de luz, mas eu não é o meu nome que está ali. Então sempre tem que ter aí uma procuração, né, feita por aquele que é o titular do direito para que você possa, em nome dele, aí exigir direitos. Uhum. Às vezes a pessoa, ela tenta fazer uma solução por telefone, pelo call center, como você comentou aqui, né? Ela tem direito de um protocolo de atendimento, né? E existe aquela determinação legal que se ela quiser aquela gravação, ela pode solicitar e a empresa tem que fornecer. Isso funciona? Tem funcionado? Funciona, e quando não funciona do ponto de vista direto entre consumidor e fornecedor, no próprio PROCON nós podemos fazer essa requisição. Uhum. Né? Lembrando aí que quem tem a obrigação de fornecer essa gravação são aqueles serviços públicos regulados pelo Poder Público Federal. Uhum. Né? Então eu estou dizendo de bancos, todas as instituições financeiras, planos de saúde que são regulados pela Agência Nacional de Saúde. Né? Nós temos aí também na parte de transporte aéreo, né? Todas as companhias aéreas, as companhias terrestres também. Então, são exemplos aí de serviços que devem ter um saque que atenda de uma forma até permitindo o cancelamento logo numa primeira chamada, né? Que às vezes há um problema para se cancelar e que deve fornecer essa gravação. Vamos falar um pouco agora de projetos para 2017. Como é que o PROCON de Mato Grosso está se preparando? Tem algum novo projeto? Como é que está essa expectativa para esse ano, Gisela? Então, o PROCON Mato Grosso, ele pretende investir muito mais na parte virtual, no sentido de você facilitar mais o acesso do consumidor a reclamações. Nós já conseguimos aí, em 2016, ter um número ampliado, quase que o dobro do número de pessoas que deixaram de ir presencialmente no órgão para reclamar via internet, né, com índices de solução também bastante altos. Então, há uma tentativa de você, na verdade, investir mais nisso, até porque vejam que hoje o site, que é o www.consumidor.gov.br, que é um site que você faz reclamação, mesmo os municípios onde não tem PROCON, que hoje nós contamos aí com 50 unidades em todo o estado, as pessoas podem fazer a reclamação, né? E nós temos aí também, muitas vezes, a questão do tempo, né? Nós sabemos o quanto que isso tem sido difícil, as pessoas se dedicarem a um certo tempo, a ir até um posto de atendimento, a fazer uma reclamação, é difícil tempo, é difícil estacionar, é difícil você esperar, né? Então, por conta disso, investir nessa ferramenta virtual é importante, né? E algo também que nós passamos a realizar agora em 2017,
é a CIP eletrônica, que na verdade é o atendimento presencial ainda, mas o contato com o fornecedor, ao invés de ser via correios, via físico, ele é eletrônico. Então, isso para nós e para o consumidor é importante, né? Em que sentido? Para o consumidor, porque é mais rápido. Para você ter uma ideia, hoje, quando o consumidor faz uma reclamação no PROCON presencial, nós dizemos para ele voltar em torno de 30 dias. Por que 30 dias? Porque nós precisamos encaminhar para o fornecedor via correios, nós concedemos um prazo para esse fornecedor de 15 dias e esse documento tem que retornar para nós também via correio. Né? Então, com o atendimento feito via CIP eletrônica, isso vai, por exemplo, tipo por e-mail, né? Então ele recebe hoje, o prazo de 10 dias já começa amanhã e aqui eu posso dizer para o consumidor volte daqui a 15 dias. Então, para o consumidor é ganhar tempo, né? E para o Estado em si é uma economia, né? Porque hoje você tem gastos altos aí com a questão de correspondências, o envio dessas correspondências, mais gente para você de alguma forma ter que preencher um cartão de AR, você ter que fazer toda a burocracia de envio de correspondência, né? Enquanto que essa via eletrônica ela vai facilitar bastante isso e vai trazer economia para o Estado. E de qualquer forma também é muito mais rápido do que se a pessoa for entrar com processo judicial, né? Isso desafoga a justiça, certamente, né? Com certeza. É uma forma de resolução em que, por mais que a pessoa ache que 15 dias ou 30 dias sejam muito tempo, mas está muito abaixo do que se fosse aguardar aí o tempo de um processo judicial, né? Exatamente. Regular, né? Mesmo em juizado especial, né? Exatamente. E algo que é importante, né, com o novo Código de Processo Civil que entrou em vigor no ano passado, hoje o próprio judiciário exige que, de alguma forma, as partes, para ingressar em juízo, mostrem que há uma pretensão resistida, ou seja, de que você tentou fazer o acordo e não conseguiu. Não deu certo. Então, a ida ao PROCON, ela, de alguma forma, também, ela pode diminuir esse tempo no judiciário. Né? Então, daí a importância de se usar meios alternativos de solução de conflitos e nós entendemos que o PROCON é um dos órgãos que faz esse trabalho também, né? E que é importante aí para a população. Como também, muitas vezes, você carece de provas, né? Iniciais, você faz uma compra, você não tem uma nota fiscal, você vai ao comércio, ele te nega a te dar uma segunda via, né? Ou você teve um acordo com o vendedor, ficou só de boca, né? Então, o PROCON acaba ajudando também, de alguma forma, a buscar essa prova, né? Então, bastante usada aí, seja pelos advogados, o consumidor individualmente, que pretende aí melhorar o âmbito de prova que ele tem para poder pleitear o seu direito. Sempre essa denúncia, ela tem que ser identificada, não existe denúncia anônima no PROCON? Como é que é essa questão? Bom, o que existe, né, o telefone 151, por exemplo, que foi dito, é um telefone que a gente não recebe reclamação por telefone, né? Nós ainda não temos uma estrutura adequada para receber. Mas na medida que o consumidor diz, olha, eu fui no posto de gasolina e aí o meu carro falhou, mas eu não tenho tempo de ir e tal, nós já anotamos qual é aquele posto de combustível. Nessa ele diz, olha, eu estou aqui no banco X e a fila está muito grande, né? Aquilo é anotado qual é aquele banco e etc. Nós não temos ainda um corpo técnico de fiscais, por exemplo, para de imediato ir aos locais e fazer essa fiscalização. Mas esses registros, né, que você não precisa se identificar, eles são todos anotados, né? E assim, na medida que nós temos as saídas de ofício do órgão, né, nós tentamos aí passar em todos esses ambientes que de alguma forma foram denunciados pelo consumidor. Então, quer dizer, né? Na verdade, às vezes a pessoa, ela não se beneficia, mas ela deixa ali essa denúncia que pode beneficiar uma coletividade, por exatamente. Exemplo, né? Exatamente. O PROCON, ele tem, inclusive, atuado em questões bastante pontuais recentemente, acho que foi semana passada ou retrasada, que teve a questão do filme da Elis Regina, que houve reclamações, né? E aí os shoppings tiveram que foram notificados pelo PROCON, foi isso? Exatamente. Nós tivemos aí, isso começou no movimento até pela internet, né? De pessoas que não viram aí o lançamento do filme Elis, que foi no último dia 24 de novembro, né? E diante disso, muitas pessoas questionando por que em Mato Grosso não passou, em todo o Brasil passou e tudo mais. E dentro desse contexto, um dos consumidores também encaminhou um e-mail para o PROCON, né? E nós aí notificamos exatamente, né? Fizemos um contato antes com a Ancine, que é o órgão nato de fiscalização dessa parte cinematográfica, e a Ancine até nos relatou um problema de quantidade fiscal,
fiscais, hoje mais no Rio de Janeiro e em Brasília, né, mas que nós poderíamos aí exigir a cota de tela, né, que é, na verdade, é um mínimo que cada sala de cinema, né, tem que apresentar de filmes nacionais. Né, e aí, então, as empresas tinham a opção de fazer o filme ou de apresentar a cota de tela, né? E aí fica claro que uma situação de investigação que nós já enviamos para a Ancine é da necessidade de Mato Grosso passar por esse processo, né? Porque se exibir um filme Elise é porque a cota de tela não deve estar sendo cumprida. Está ótimo. Gisela, então agora para a gente encerrar, vamos passar o site, né, do PROCON, telefone de contato para informações, para que as pessoas então tirem, tem muitas dúvidas, né? A gente sabe aí que o direito do consumidor é uma área bastante ampla e as pessoas às vezes nem sabem que tem esse direito, né? Exato. Qual que é o site para a gente Então, nós informar? Tivemos inclusive o PROCON com um site novo, aí o governo do estado nos possibilitou um site mais moderno, né? Que é mais fácil de busca de informações, que é o www.procon.mt.gov.br. Nesse site você ali vê o link em que você pode fazer essa reclamação via internet, né? Que é o www.consumidor.gov.br. Assim como você tem, né, nessa ferramenta aí várias formas de você buscar orientações, né? Nós estamos agora no período de compra de material escolar, semanalmente o PROCON lança pesquisas de preço também, ora na parte sempre da cesta básica, né, de produtos da cesta básica como no geral. Essa semana devemos soltar aí também uma pesquisa de material escolar, que nós temos variações aí superiores a 600%, né, de uma papelaria para outra. Né? Então é importante aí você estar sempre em sintonia com seus direitos, buscando essas informações. E o telefone é esse 65-3613-8500. Né? Lembrando que nós temos sede em Cuiabá, na Avenida de CPA, logo ali ao lado da Polícia Federal, né? E também no Ganha-Tempo da Praça Ipiranga, né? O Ganha-Tempo que nós temos na Várzea Grande, dentro do shopping, e ainda dentro da Assembleia Legislativa, são unidades mais próximas aqui do PROCON estadual. Está ótimo. Muito obrigada pela sua presença, pelas suas informações. Ok. Nós conversamos hoje com a superintendente do PROCON de Mato Grosso, Gisela Simona Viana de Souza, trazendo informações muito importantes. Então, anote aí e acompanhe as informações do PROCON de Mato Grosso. Vou repetir o site do PROCON, www.procon.mt.gov.br, para você acessar essas informações, essas listas aí, né, de materiais escolares, de cesta básica. Acompanhe, passe para frente. Dentro desse site mesmo também tem o link para o site de reclamações, que é o consumidor.gov.br. Você pode ajudar aí também a divulgar. E tem os telefones para informações, o 151 ou 65-3613-8500. Então compartilhe, mande para frente essa informação que é muito importante para você e para todos, né? Acesse lá o RD News no RDTV ou o canal do RD News no YouTube e a gente se vê na próxima.